Assembleia Nacional de Ministros, força e coragem. Estamos atravessando os tempos mais difíceis em mais de um século. Tempos de lutas e desafios, mas não estamos sozinhos. Continuamos lutando bom combate. Em outubro estaremos juntos, chorando com os que choram, sorrindo com os que se alegram, nos levantando com mais força e mais poder. Os que esperam do Senhor renovam as suas forças, voam bem alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Assembleia Nacional Igreja de Deus do Brasil, 20 a 22 de outubro, em Goiânia. A paz do Senhor, igreja, tudo bem com vocês? Meu nome é Dean Clay, sou membro da IDB Jaraguá. Quero aproveitar aqui e pedir para vocês a seguirem nossas redes sociais, no canal no YouTube, no Instagram e no Facebook. Aproveitando aí, curta, comenta, compartilha e seja um abençoador de vidas. Sabe fazendo como? Compartilhando. Isso mesmo, compartilhando. Você que está aí do outro lado também, você vai estar aqui embaixo no vídeo, na descrição da IDB Jaraguá, tá bom? IDB Jaraguá, sempre de braços abertos para você. Isso é Igreja de Deus, onde pessoas do mundo todo se reúnem como uma família global. Os pequenos, os nem tão pequenos, os adolescentes, os pais abençoados e os sábios grisalhos, sendo transformados pelo Evangelho de Cristo Jesus, o nosso Salvador. E tudo isso é para você, aonde você estiver nesse imenso planeta azul. Porque a vida merece ser vivida e existe esperança para o futuro. Isso é Igreja de Deus no Brasil e no mundo. Bem-vindo, a casa é sua, IDB Jaraguá, de portas abertas para você. A igreja local é o agente de Deus que foi estabelecido para sair e fazer discípulos em todos os grupos humanos da terra. Em Atos, em capítulo 1, versículo 8, vemos o modelo da ação missionária que Deus pede à sua igreja. Jerusalém, Judeia, Samaria, até os confins da terra. A partir da igreja local, tanto seu bairro como o mundo poderão ser alcançados por meio das boas novas do Evangelho. A Igreja de Deus no Brasil está comprometida em ser uma igreja missionária. E é através da nossa campanha Missões é 10 que avançaremos com estes desafios. Cada cristão orando pelos povos não alcançados da terra, aqueles que nunca ouviram as boas notícias de salvação. Orando para que Deus levante 10 obreiros para serem enviados aos campos transculturais. Cada cristão contribuindo com R$10 para missões durante o mês de novembro. Cada cristão ganhando e discipulando uma pessoa para Cristo até o próximo ano. Isso é 10. Assim, todos unidos como Igreja de Deus, chegaremos a todos os lugares da terra. Jerusalém, Judeia, Samaria, até os confins da terra. Missões é 10. Não fique fora desse desafio. Participe! A paz do Senhor, meus irmãos, eu estou aqui para fazer um convite, para lançar um convite e um desafio para você. Nós vamos começar a ter aqui na nossa IDB Jaraguá o curso básico de teologia pelo CEID, que é o Seminário da Igreja de Deus no Brasil. E se você quiser cursar, aprender as bases da Bíblia Sagrada, venha estar conosco. As informações estão aparecendo no rodapé do seu vídeo, os valores, a taxa de inscrição, dia e horário desse curso básico teológico. Venha estar conosco, é um momento de edificação, de aprendizado. A palavra do Senhor fala: o meu povo perece por falta de conhecimento.
Então esse é o momento de você fazer um belo do investimento na sua vida. Se você está servindo aí na sua igreja e quer se profissionalizar, quer aprender mais da palavra de Deus, venha estar conosco. É um momento único e muito especial. O curso é aberto para todos os irmãos que queiram fazer. Então não importa se você faz parte de outra denominação, o convite está lançado, o desafio está lançado para você também. Deus abençoe a sua vida. País com mais de 200 milhões de pessoas. Muitas dessas pessoas não conhecem o verdadeiro evangelho. E você pode ser a luz e o sal na vida dessas pessoas. Disse-lhe Jesus: ide por todo mundo e pregai o evangelho. Maio é o mês global da evangelização e você pode fazer parte disso, compartilhando o evangelho com quem você conhece. Jesus veio para trazer a luz a esse mundo, e é através da sua vida que a palavra dele será levada a todas as nações. Vem aí em maio o Goal Day, uma única mensagem e milhares de cristãos com um único objetivo: fazer com que o nome de Jesus seja conhecido nos quatro cantos dessa terra. O horizonte mudou de cor e foi tão rápido que nem percebemos o quanto tentam silenciar a nossa verdade. Em todos os lugares estão dizendo o que comprar, o que vestir, como agir, quem você deve ser. As relações são líquidas, superficiais, digitais. Não perca a nossa nova série de ministrações sobre educação cristã. Como abordar assuntos como culto ao corpo, influência digital e consumo. A nova minissérie de pregações acontece aos domingos na IDB Jaraguá, Estrada de Taipas, 1123, São Paulo. Glória a Deus, meu irmão! Que bom que você está aqui para mais uma live, para mais um culto ao vivo de celebração, de aprendizado da palavra. E eu quero te convidar, vem se juntar à família IDB Jaraguá. Se você quer conhecer Jesus, está aparecendo aqui no rodapé do vídeo o nosso contato telefônico. Entre em contato pelo WhatsApp. Nós queremos ministrar a sua vida, nós queremos direcionar você nos primeiros passos seguindo a Cristo. Se você quer aceitar Jesus, fale conosco. Deus, ele tem uma transformação de vida para você. Aceite ele hoje como o único e suficiente salvador da sua vida. E você verá a transformação acontecendo com você. Nós queremos fazer parte disso. Toda a equipe IDB Jaraguá está disponível para você. Então entre em contato agora no WhatsApp que está aparecendo. Nós queremos orientar você, nós queremos discipular você nesses primeiros passos da sua fé cristã. Deus abençoe a sua vida e um ótimo culto. Somos muito limitados em relação à nossa visão da jornada, mas Deus, ele vê o plano completo. Para subir de nível na nossa fé, nós precisamos primeiro reconhecer a nossa dependência. Para subir de nível na nossa intimidade com Deus, primeiro nós precisamos o conhecer de verdade. Afinal, não é possível ser íntimo de quem nós não conhecemos. Não importa há quanto tempo você começou a sua jornada com Cristo, ou quanto você já sabe sobre Ele, há sempre muito mais para nós, pois Ele é uma fonte inesgotável. Não se conforme com esse nível raso. Não perca a nossa nova série de ministrações Next Level na IDB Jaraguá. Todas as quartas-feiras, às 20 horas, Estrada de Taipas, 1123, Jaraguá, São Paulo.
Seja bem-vindo a mais um culto online. E para você que nos acompanha aqui no YouTube, nós também temos cultos presenciais. Estamos abertos às quartas-feiras, às 8 horas da noite, e aos domingos, a partir das 6 horas. Venha nos visitar, no nosso endereço é Estrada de Taipas, 1123, e você será muito bem-vindo. Deus abençoe. Glória a Deus. A paz, irmãos. Boa noite. Eita, vamos começar esse culto em nome de Jesus. No livro de Efésios, capítulo 1, versículo de número 15, diz assim: desde que eu soube que sua fé no Senhor Jesus e de seu amor pelo povo santo em toda parte, não deixo de agradecer a Deus por vocês. Em minhas orações peço que Deus, o Pai glorioso de nosso Senhor Jesus Cristo, lhes dê sabedoria espiritual e entendimento para que cresçam no conhecimento dele. Oro para que seu coração seja iluminado, a fim de que compreendam a esperança concedida àquele que chamou e a rica e gloriosa herança que ele deu a seu povo santo. Paulo, em suas palavras, dando aquele bom ânimo, né, para a igreja, e parece que essa palavra ela ecoa e vem até os nossos dias. Deus se alegrando de nós que estamos aqui, ainda mais nós que ficamos aí, né, irmão, uma hora esperando para essa luz abençoada voltar. Glória a Deus, vamos orar. Pai, obrigado por essa noite, Jesus. Venha falar conosco, Pai. Conduza esse culto, Pai, conforme o Teu querer, conforme a Tua vontade, Deus. Deus, o Senhor é o centro da nossa adoração aqui hoje. O Senhor é o motivo e a razão de estarmos aqui, meu Pai. O Senhor é a motivação de estarmos aqui, Senhor, para adorá-lo, para glorificá-lo nessa noite, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, fala conosco poderosamente, Senhor, e receba a nossa adoração. Receba, Senhor, em nome de Jesus Cristo, o nosso culto racional ao Senhor, meu Pai. Em nome de Jesus, manifesta a Tua presença em nosso meio, Senhor, como resposta ao nosso coração motivado em estar em Teus
teus atos de justiça, manifesta a tua glória aqui hoje, manifesta a tua presença em nosso meio. Deus, nós queremos mais de ti, nós queremos mais da tua presença, Senhor, porque nada é sobre nós, é tudo sobre o Senhor, meu Pai. Espírito Santo, tu tens liberdade aqui, Espírito Santo de Deus. Batiza, renova, move, Senhor, em nosso meio. Flui com a tua presença nesse culto, meu Deus, para a honra, para a glória do teu santo e poderoso nome. Aleluia, aleluia. Você pode aplaudir o Senhor por isso, amém? Oh, aleluia, Deus. Glórias ao teu nome, Senhor. Vamos louvar ao Senhor, aleluia. Santo, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Peço que os irmãos coloquem de pé, amém? Todos de pé, vamos tirar esse momento de adoração ao Senhor. Nós estamos aqui com um propósito, amém? Nós viemos adorar e engrandecer o nome santo do Senhor. Tenha esse objetivo em mente, amém? Que nós venhamos entender que o Senhor nos trouxe aqui, o Senhor, Ele preparou esse momento conosco. Ele quer ouvir a nossa adoração, Ele quer receber a nossa adoração. E que em nome de Jesus chegue às narinas de Deus como um cheiro suave. E que Ele encontre no nosso meio os verdadeiros adoradores. Aleluia. Não há outro nome, as chamas não.
gosto. Somente a ti. As chamas não me tocam. O meu decreto. Para o Senhor, ele reuniu todo o tesouro que seu pai tinha deixado, e agora ele vai reunir todas as finanças do seu reino para a construção de um grande santuário do Senhor. E a palavra do Senhor fala que enquanto os levitas estavam lá dentro preparando para a inauguração do templo, do lado de fora estava o rei Salomão. E a palavra do Senhor fala que aquela multidão que estava ali preparada para aquela inauguração foi tomada pela manifestação do Espírito Santo de Deus. O texto diz que o rei Salomão, ele se ajoelhou, irmão. O rei não se ajoelhava, mas a glória que era manifestada naquele ambiente era tão grande, era tão intensa, que a palavra do Senhor vai dizer assim, que o rei Salomão, ele se ajoelhou, e conforme toda a multidão junta, começa a se ajoelhar, começa a se entregar perante o Senhor. Então eu entendo com isso, aleluia, que a manifestação de Deus, ela vem sobre mim, ela vem sobre você, para promover a glorificação do nome do Senhor Jesus Cristo. Então quando eu me ajoelho, eu não estou me ajoelhando perante o homem, eu não estou me ajoelhando para as pessoas, não, eu estou me ajoelhando para o grande eu sou, para o Jeová Rafa, para o Jeová Jirê. Então eu queria que você junto comigo, a gente formasse um coro nesse momento, e você pudesse declarar com toda a intensidade do teu coração, que você se ajoelha perante esse grande Deus. Aleluia, Senhor, aleluia, Deus. Oh, Senhor, aleluia, nos ajoelhamos a ti, Senhor. Thank you.
decantaramanas. Glória, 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 Jesus. Sento, sento, sento ao Senhor. Oh, Espírito Santo, tua presença é real neste lugar. Se Deus tem um plano contigo, ninguém
fora de tempo, engrandecer o nome dele a todo momento. Nós passaremos por dificuldades, todos nós temos tempestades, mas não podemos deixar o medo nos paralisar. Não podemos ficar presos às circunstâncias, não podemos ser paralisados pelas outras coisas, por outras pessoas. O Senhor está conosco, aquele que nos deu a vida, o Criador de todas as coisas, o dono do ouro e da prata, aquele que pode com todas as coisas, aquele que torna o impossível possível. Ele está neste lugar, nessa noite. Então não deixe de adorá-lo, de engrandecer o nome dele, de dar graças a ele, porque ele é bom e o seu amor dura para sempre. Dar graças ao Senhor, porque ele é bom e o seu amor dura para sempre. E não importa qual é a tempestade, não importa qual é a situação, o Senhor é aquele que tem todo o poder e autoridade para mandar que se acalme esse mar, que esse vento cesse, que esse medo vá embora, que a depressão ela saia da sua vida, que os pensamentos suicidas deixem a sua mente. Ele tem todo o poder e autoridade de restaurar a tua casa, a tua família, a tua saúde. Ele tem todo o poder e autoridade de fazer aquilo que nós não podemos. Mas antes de tudo, nós devemos fazer a nossa parte. Nós devemos entregar a nossa vida a Ele, os nossos planos, os nossos sonhos, as nossas metas, pois Ele sabe de todas as coisas. E a vontade do Senhor, ela é boa, perfeita e agradável. Então nós não seremos frustrados, nós não sairemos dessa situação decepcionados. Nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Então nós confiamos nos planos de Deus para as nossas vidas. Aleluia. Aplauda o nome do Senhor, glória a Deus. Glória a Deus, glória. Louvado seja Deus. Pode se sentar. Louvado seja Deus. É uma honra hoje nós estamos recebendo aqui na igreja o pastor Hélio Bispo, a pastora Ellen também. Glória a Deus, gente. Vocês são super bem-vindos sempre aqui na igreja. É sempre um imenso prazer tê-los aqui conosco. Nós estamos recebendo também a Miriam, o Rodrigo, toda a família junto aí. Glória a Deus. Amo vocês em Cristo. É um prazer, é um privilégio ter vocês aqui também com a gente nessa noite. Louvado seja Deus. Eu queria também glorificar a Deus, né? Pelo pastor Edivaldo, pastora Silene. Glória a Deus pela vida de vocês mais uma vez aqui com a gente. É sempre um prazer tê-los aqui. E eu queria dar uma oportunidade aí, pastor Edivaldo, vem cá, varão de Deus. Dá um beijo na flor, você é o pastor aí, ó. Tira a Joquempô aí. Se quiser vir os dois, glória a Deus. É. Louvado seja Deus, irmãos. Deus é bom o tempo todo, não é verdade? O tempo todo Deus é bom. A paz, irmãos, é um prazer estar com vocês, poder conhecer este rebanho da qual nós sentimos-nos família, e para mim é um prazer estar aqui louvando a Deus, poder agradecer o nome do Senhor. Será que eu poderia cantar um hino? Tem como se acompanhar? Ou... Boa altura? Hã? Glória a Deus, aleluia!
horizonte mudou. Senhor, e as suas misericórdias dura para sempre. Amanheceu, nada pesquei, parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, ouça, desanimado, decidido largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que estás fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou te as águas do rio, então subirei como na mão curado. Eu abro mão de tudo que sou só pra te servir, te amei. Minha vida, ó Senhor, te louvo.
farei, pois meu fôlego é a tua vida. Jamais te deixarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira desta cova, me leva para o céu. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira desta cova, ordens às estrelas e ao mar ao seu limite. Eu me sinto tão seguro no teu colo, ó Altíssimo. Ele falou assim, pegou de surpresa. Imagine se não tivesse pegado de surpresa, irmão. Jesus, coisa linda. Pastora Ellen, uma oportunidade? Não quer dar um beijinho na flor? Glória a Deus, gente, eu estou feliz com Jesus. Nós vamos estar orando pelas ofertas nesse momento, mas antes, nós estaremos aqui um período de oração, e nessa oração nós vamos apresentar a irmã Ana, que está com AVC, né, Miriam? E também o Benjamin, que está enfermo, tá? Com uma criança enferma. Eu não sei se alguém mais tem um pedido de oração, pode ser? Tem pedido, tem, né, irmão? Aliás, a lista é grande. Vamos fazer assim? Se põe em pé em nome de Jesus, nós vamos aclamar por cura, amém? Objetivo da oração, cura. Deus vai enviar cura, amém, irmãos? Eu creio, irmão. Vai tocar o celular, vai falar, olha, está melhor, está tudo... Deus vai enviar cura. A mãe da Laura também está no hospital da Brasilândia, né, Laura? E Deus vai visitar ela hoje lá. Os anjos do Senhor acampam ao redor dos que os temem e os livra. Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós intercedemos nessa noite pela vida da mãe da Laura, Senhor, pela vida da irmã Ana, do Benjamin, Senhor, pelos demais pedidos que os irmãos tenham, Senhor, pelos problemas, Senhor, na área da saúde. Senhor, nós declaramos nesse momento, com base na Tua palavra, Senhor, que a cura, Senhor amado, seja liberada nesse momento, que toda enfermidade caia por terra, Senhor. Deus, restabeleça a saúde
saúde, Senhor, que o Senhor amado, que o Senhor venha agir no organismo, Senhor, expulsando todo vírus, toda doença, toda enfermidade. Nós damos uma ordem, enfermidade, bate em retirada agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós profetizamos a cura, a saúde, em nome de Jesus Cristo. Toda doença, toda Covid, toda enfermidade, toda dor, sai agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor, nós liberamos a cura, em teu nome, no nome de Jesus, amém. Glória a Deus, irmãos. Nós vamos estar ministrando as ofertas, na sequência vamos entrar na palavra. E para ministrar a oferta, antes de mais nada, nós temos um vídeo. Esse vídeo é um vídeo propaganda que a gente fez para divulgar essa temática dominical que nós estamos tendo, que é educação cristã. Então eu vou pedir para algum irmão apagar a luz ali rapidinho, só para... Ô, Glória, tá bom. Vai apagar a luz e a... Espera só... O horizonte mudou de cor e foi tão rápido que nem percebemos o quanto tentam silenciar a nossa verdade. Em todos os lugares estão dizendo o que comprar, o que vestir, como agir, quem você deve ser. As relações são líquidas, superficiais, digitais. Não perca a nossa nova série de ministrações sobre educação cristã. Como abordar assuntos como culto ao corpo, influência digital e consumo. A nova minissérie de pregações acontece aos domingos na IDB Jaraguá, Estrada de Taipas, 1123, São Paulo. Glória a Deus, irmãos. Esse é o nosso comercial, está disponível nas redes sociais da igreja. E compartilha, eu queria desafiar você a compartilhar e a convidar um irmão para o próximo domingo estar aqui presente. Vai ser uma bênção. São 3 domingos seguidos, começa hoje com o pastor Hélio, e nós vamos até o domingo de ceia, encerrando com chave de ouro. Vai ser incrível, irmão. Está sendo, amém? Começou, está sendo incrível. Eu queria ler com os irmãos um livro de Provérbios, capítulo 3, do versículo 9 e versículo 10 também. Diz assim: honre o Senhor com todos os seus recursos e com os primeiros frutos de todas as suas plantações. Os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus barris transbordarão de vinho. Amém, irmãos? Há uma prosperidade do Senhor. Essa prosperidade mencionada no Antigo Testamento, ela é multiplicada no Novo, porque a gente vive a graça. Então olha que interessante, no Antigo Testamento a lei obrigava a dar, agora a graça me dá satisfação para eu dar, e dar com alegria ao Senhor, aleluia, a minha oferta ou o meu dízimo há na casa do Senhor, em alegria, voluntário, não é obrigação, é algo voluntário, e eu me disponho a isso porque Deus tem feito grandes coisas na minha vida, amém, irmão? Essa deve ser a nossa linha de raciocínio. E só para ficar aí na informação dos irmãos, no Novo Testamento, entre os apóstolos, eles conseguiram arrecadar mais recursos financeiros do que quando era na época da lei. Para você ver, voluntariamente, as pessoas se dispondo a doar. Então semeia, irmão, semeia, não retenha aquilo que é de Deus, e não retenha aquilo que você sabe que tem possibilidade de abençoar. Abençoe, Deus vai multiplicar na sua vida, amém? Na entrada da igreja tem o nosso painel, os envelopes brancos são as ofertas da igreja, o envelope marrom é o dízimo. Para quem está online, vai aparecer o QR Code para você fazer a sua oferta também. Pai, em nome de Jesus, nesse momento nós oramos e nós abençoamos a igreja. Pai, todos aqueles que vão ofertar nessa noite, todos aqueles que vão entregar o dízimo, que o Senhor esteja honrando a vida de cada um, Pai, prosperando no celeiro, Pai, prosperando nas finanças de cada irmão, de cada irmã, Senhor. O Senhor sabe o que cada um tem passado e as necessidades individuais de cada um, e nesse momento nós oramos, Pai, profetizando abundância, profetizando prosperidade, Senhor. Pai, aquele que tem investimentos no mercado de ações, no mercado imobiliário, aquele que tem um registro na carteira, na
na empresa, aquele que tem o comércio, Senhor, em nome de Jesus, abençoa, abençoe as finanças dos irmãos nessa noite, Pai, nos dê sabedoria financeira, nos dê diligência para nós aplicarmos os nossos recursos naquilo que glorifique o Teu nome, meu Deus, em nome de Jesus, amém. E amém, glória a Deus. Se você trouxe a sua oferta, você pode trazer aqui na frente e Deus vai te abençoar muito mais. Tem um corinho antigo que diz assim, irmão: quem dá com alegria lá no céu brilhará, lá no céu brilhará, lá no céu brilhará. Quem dá com alegria lá no céu brilhará e Deus recompensará. Amados, a gente tem que improvisar aqui, mas vamos preparar um louvor aí para a hora da oferta, que é uma hora de alegria, amém? Não pode ficar em silêncio, é um momento de alegria. Eu me baseio muito nos cultos africanos, a galera vai ofertar e ó, vai dançando, né, pastor? Vem para cá, pastor. Vamos orar por ele, estenda sua mão para cá, vamos abençoar o servo de Deus. Paizinho querido, obrigado, Senhor, pela presença dele, pela amizade dele, pelo carinho, Senhor, o respeito, Senhor, que nós temos por ele e eles por nós, Pai. Eu te louvo, Pai, por ter unido propósito, Senhor, por ter nos unido, Senhor. Eu sei que grandes coisas o Senhor tem, Pai. Usa ele, Pai, usa ele com poder, com autoridade, Senhor, não para falar o que queremos ouvir, mas aquilo que o Senhor já tem ministrado no coração dele. Em nome de Jesus, Senhor, nós oramos e nós te agradecemos. Amém e amém. Amém, igreja? Paz do Senhor Jesus, amém? Só para quem comeu, paz do Senhor Jesus? Amém. Glória a Deus, você está feliz com Jesus? Bendito é o nome do Senhor Jesus Cristo. Essa é a primeira pergunta, você está feliz com Jesus, amém? Para quem nos acompanha aí no campus online, Deus abençoe. Eu sou o pastor Hélio. Hélio Bispo, da esquerda para a direita, eu sou pastor, e da direita para a esquerda, eu sou bispo. Então, irmãos, eu desde o nascimento não sou bem resolvido quanto a isso. Eu quis um dia ser padre, Jesus falou assim: não, você não vai ser padre. E hoje eu estou aqui, uma pessoa que não tinha, que tinha vergonha, pastora Dessa, de falar em público. Estou falando hoje para milhões de pessoas, amém? Meus queridos, é um prazer enorme estar aqui com vocês essa noite e para dar o pontapé inicial dessa conexão de falar sobre educação financeira, ou aliás, educação familiar, e que o Senhor fale ao teu coração essa noite, que o Senhor fale à tua casa. Você é um escolhido do Senhor, por isso você está aqui essa noite. Deus te escolheu, Deus te ungiu para você vir aqui essa noite. Os nossos planos eram às 18 horas, mas aprove o Senhor que começamos um pouquinho mais tarde, mas o nome do Senhor vai ser glorificado do mesmo jeito. Amém? Eu gostaria de te convidar, abra a tua Bíblia no livro de Mateus, capítulo 6, de número 25, de verso 25. E o tema da mensagem essa noite, irmãos, é... que foi proposto aqui para mim, eu vou falar sobre o consumismo. Amém? O consumismo. Consumismo é o ato de utilizar um produto ou um serviço para satisfazer uma necessidade pessoal ou de um grupo. Todos nós necessitamos de água, amém? Tem alguém aqui que não tem necessidade de absolutamente nada? Levanta a mão aí. Amém, glória a Deus. Só a Sara tá crente. Todos nós necessitamos de algo. Algo, quer seja material, quer seja espiritual, mas precisamos de alguma coisa. Quer ver exemplo disso? A máscara sufoca, não sufoca? Sim ou não? Ela muitas vezes tira o nosso ar. E às vezes nós, irmãos, não valorizamos esse suspirar. Às vezes nós não valorizamos. Às vezes nós não valorizamos o andar, o apalpar, o sentir o cheiro.
Mas a praga que está assolando ao mundo aí veio mostrar para nós que se nós não estivermos no Senhor, o inimigo, ele nos tragaria vivo. Salmo 124 diz assim: se não for ao Senhor que estivesse ao nosso lado, o inimigo nos teria engolido vivo. Mas graças a Deus que o Senhor nos guardou. O Senhor nos guardou em graça. Amém? Por isso estamos alegres. Você que achou, diz glória a Deus. E diz assim a palavra do Senhor, Mateus capítulo 6, verso 25: por isso vos digo, não andeis ansiosos quanto à vossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o mantimento, e o corpo mais do que, que a vestimenta? Verso 26 diz: olhai para as aves do céu, que não semeiam e nem cegam, e nem ajuntam em celeiros, e o vosso Pai Celestial as alimenta. Não tem de vós muito mais valor do que elas? Verso 27 diz: e qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua estatura? E quanto ao vestiário, por que andais ansiosos? Olhai para os lírios do campo, como eles crescem, não trabalham e nem fiam. E eu vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer um deles. Verso 30 diz: pois se Deus assim veste a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, não vos vestirá muito mais a vós, homens de pequena fé? Não andeis, pois, inquietos, dizendo: o que comeremos, ou o que beberemos, ou com o que nos vestiremos? Porque todas essas coisas os gentios procuram. De certo, vosso Pai Celestial bem sabeis que necessitais de todas essas coisas. Verso 33 diz assim: mas buscai em primeiro lugar o reino do pastor Adércio. Amém? É isso que está escrito? Não, eu vou ler de novo então, irmão. Mas buscar em primeiro lugar o reino do seu ego. É isso que está escrito? Também não é isso. Mas assim diz a palavra: mas buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Verso 34, para finalizar, diz: não vos inquieteis, pois, pelo que dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo, basta a cada dia o seu mal. Amém? Meus irmãos, consumismo. O que vem a ser essa palavra consumismo? Eu quero pedir a tua atenção por um instante, em nome de Jesus, e nós vamos discorrer esse texto aqui. Aqui a palavra está falando no contexto da minha Bíblia, diz assim: os cuidados e as inquietações da vida. Todos nós temos uma necessidade diária. Nós que estamos aqui, chegamos aqui às 18 horas e tínhamos uma necessidade. Qual era a necessidade? Qual? A luz. Sem a luz não teria como a gente estar ligando os aparelhos para estar tendo culto ou transmitindo a live. Poderíamos fazer o culto ali na rua, ia ser bênção do mesmo jeito, mas algumas pessoas não iam nos ver. Então todos nós precisamos de algo. Você veio hoje na igreja porque você precisa de algo de Deus. Olha só que bacana como que Deus faz nas nossas vidas. Tu acredita que um dia eu e você estávamos, nascemos peladão? É, irmãos, nascemos pelados. E hoje, ó, glória a Deus, você está calçado, você está vestido, você está aí bonitão, uns com muito cabelo, outros com pouco. A irmã ali, ó, glória a Deus, acho muito louco o cabelo dela, da hora. Eu não tenho muito não, mas se eu deixar crescer, minha esposa que não deixa, por causa da pastora, viu, irmão? Por causa da pastora Ellen. E esse consumismo, irmãos, igual eu li aqui, ó: podemos consumir os bens de longa data, de longa duração ou de curta duração. E o que seria esse de curta duração? Exemplo disso, uma flor. Quem é das mulheres aqui que gosta de flor? Vamos aí, mulher, me ajuda aí, estou ajudando vocês, hein? Certa feita, eu comprei uma flor para minha esposa, e
Ela falou assim: mas você gastou dinheiro com isso? Poxa, irmão, eu fiquei tão chateado. Aí ela falou assim: mas vai murchar. Eu falei: mas mulher, vê o ato. Cheguei lá na floricultura, irmãos, me achando. Falei: estou com dinheiro aqui, eu vou fazer uma graça hoje. Eu não gosto de dar presente, irmãos, no dia que é do aniversário, porque já é uma obrigação, sim ou não? Eu gosto de surpreender a pessoa amada. E aí nesse dia eu cheguei pensando tal, que eu sou tal. Entrei no meu condomínio, todo mundo falando: uau, olha o buquê que ele está levando. Aí chego lá, a pastora fala assim: mas vai murchar. Então a flor, ela tem curta duração, igual nós lemos aqui, igual os lírios. De manhã ele nasce, cresce e fica bonitão, mas à tarde ele é cortado e jogado no fogo. E tem o consumo daqueles bens que é mais duráveis. Por exemplo, um sofá em casa, uma geladeira. Exemplo de bens que são pouca duração, os eletrodomésticos. Esse bichinho aqui, ó. Isso aqui ele fica obsoleto de um ano para o outro. É caro, mas um ano para o outro ele vira obsoleto. Você compra um hoje, nossa, você acha que você é o tal, mas passa 6 meses e você já fala: poxa vida, já mudou tudo. A sociedade que nós vivemos, irmãos, estamos permeadas com informações para nos levar ao consumo, ao consumo. E há daqueles que têm um consumo compulsivo, compulsório, compra sem necessidade alguma. E existem pessoas que são levadas, quando ela entra nesse sentimento, ela começa a ter problemas na sua vida. Eu anotei aqui, ó, sobre igualmente em tudo aquilo que adquirimos, podemos também levar conosco alguns equipamentos quando nós consumimos. Outros a gente não pode levar. Por exemplo, exemplos disso, quando você vai no cinema, você compra o ingresso para assistir um filme, você consome ali o ingresso, você compra o ingresso, você consome a mídia, você assiste a mídia, mas você não pode levar para casa. Ou uma viagem que você vai fazer, você vai, pega a sua família, vai lá, Deus te abençoa, te acerta, você vai lá para Ilhabela, lá curtir um final de semana. Amém? Quem recebe aí? Não quer receber não? Manda para cá que o pastor recebe. E quem é, irmãos, que faz com que tudo isso aguce a nossa vontade? Uma das influenciadoras para esse consumismo se chama mídia. Repita comigo: mídia. Só para quem almoçou: mídia. E o que é essa mídia, irmãos? A mídia, ela é um instrumento para que aquilo que alguém quer que outro alguém consuma, faça com que chegue até ela. Exemplo disso, essa telinha que está aqui atrás de mim, ó. Vocês estão vendo a telinha aqui? Todo mundo tem uma telinha dessa em casa? Sim ou não? Alguns não têm, outros têm. Todo mundo tem? Alô, vocês estão aí? Ajuda o pastor Hélio. A mídia consiste no conjunto de diversos meios de comunicação com a finalidade de transmitir informações e conteúdos variados. Todo mundo aqui, todos os réis mortais tem uma televisão em casa. E essa mídia, ela nos bombardeia diariamente com informações, quer sejam elas boas, quer sejam elas ruins. Hoje, falando em outra mídia que está na mão de todo mundo, o celular, todo mundo tem um celular hoje. E esse celular hoje, praticamente, você faz absolutamente tudo com esse bichinho aqui na sua mão. Quando você sai para trabalhar e você esquece ele, você volta ou não volta para buscar? Vocês não voltam não, gente? Volta, todo mundo volta. Eu lembro um dia que eu moro em Carapicuíba, isso não é língua estranha, é o nome da cidade que eu moro. Teve um dia que eu esqueci o celular, irmãos, e eu pego a Castelo Branco para trabalhar. Eu trabalho lá no Butantã, no bairro do Butantã.
E quando eu percebi que eu estava sem o celular, irmãos, eu tive que voltar. Porque pós-trabalho eu tinha uma atividade para fazer e eu precisava do bendito da minha mão. Hoje você paga a conta no banco. Hoje tem o WhatsApp, tem informação, você liga. Tem uns que é só o sangue do cordeiro, né? Só recebe. Outros tem que ter o Wi-Fi. Mas para você ter um instrumento desse na tua mão, hoje uma pessoa que não tem o celular, ela está pela sociedade, pelo mundo, ela está o quê? Fora do mundo. Ela está fora da mídia, fora da moda, aliás. Nós vamos falar também um pouquinho da moda. E o Senhor está falando aqui para a gente não andar ansioso por coisa alguma acerca das nossas vidas. Quer ver o exemplo? As mulheres adoram sapatos. A minha esposa, ela começou a trabalhar no ano de 2014 e antes de trabalhar ela tinha, eu contei, irmão, tinha só 3 sapatos. Quando ela começou a trabalhar, já foi já para 17 sapatos, porque o ambiente que ela trabalhava, ela tinha que trocar de roupa todos os dias, e a mulher assim, né? O homem é um sapato preto, um marrom, e lá se vai um branco. A mulher não, é um preto, um marrom, um roxo, um azul, um violeta. Sim ou não, mulheres? Ajuda aí, o pastor Hélio está dando moral para vocês hoje aí, ó. Os maridos têm que investir nas mulheres. Isso aí, irmãos, faz com que? Faz com que a gente consuma mais um produto. E por quê? Porque você está num ambiente, quando ela começou a trabalhar, quando ela não trabalhava fora, ela não precisava de tudo isso. Mas no ambiente que ela estava ali vivendo, ela viu a necessidade de andar no mesmo patamar. Amém? Quando as pessoas vão jogar bola, né? Para a rapaziada aí que joga bola, todo mundo quer usar qual chuteira? Me ajuda aí, gente, pelo amor de Deus, senão o pastor Adesso não vai chamar mais. Qual a chuteira que quer usar? Da Nike. Por que Nike, irmão? Porque o Neymar usa Nike. Não mais? Agora mudou. Agora é Puma. Agora é Puma. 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 Estou atrasado, tá vendo? Como assisto bem. A bendita é da Nike. Mas quando o abençoado mudou de categoria, todo mundo foi para onde? Para o leãozinho lá, para o Puma, sei lá que é aquele negócio lá. Então, assim, uma pessoa tem a capacidade de influenciar outra pessoa. E Jesus veio a esse mundo para influenciar as pessoas, para se achegar a Deus. Amém? Você que está hoje aqui sentado nessa cadeira, alguém falou de Jesus para você, e você foi impactado por essa palavra, e você entendeu que Jesus te ama, que Ele quer te salvar e te levar para morar na glória com Ele, amém? E o papel da igreja é esse, é difundir essa mensagem, quer seja na internet, quer seja no rádio, quer seja na televisão, quer seja no tete a tete, no boca a boca, quer seja no panfleto. Na minha época, irmão, quando eu me converti, a gente evangelizava com panfleto. Quantas vezes eu fui para a rua entregar panfleto? E às vezes nem sabia o que estava escrito ali, mas ia entregar. A nossa meta era o quê? Entregar 100 panfletos por dia. Alguém aqui já recebeu um panfleto na rua? Amém? Olha, estão revelando a idade de vocês, hein? E essa mesma mídia, irmãos, ela é que nos influencia. Ela nos influencia. Vivemos em uma sociedade consumista, influenciada por essa mídia. Hoje, por exemplo, a galera mais jovem aí está usando uma calça aí, ó, tem uma ali, tem uma ali. Como que é, Varo, o nome dessa calça aí? Como? É esse negócio aí mesmo. É a moda dos jovens, amém? Na minha época, se você rir, você não vai para o céu não, viu, irmão?
Tu vigia. Ela calça de pizza. Cortava a calça aqui, ó, e colocava um triângulo aqui, ó. E aquela calça que tinha maior boca era a calça, irmãos. Era a calça. Aí a gente usava a calça de boca de sino com camisa xadrez. Misericórdia. Ainda bem que Jesus me salvou. Só o sangue. Mas era a moda da época. Aí teve o tempo do quê, irmãos? Do cabelinho de um real. Não é da sua época. Você cortava a careca e deixava só a tocha aqui, ó. Só o cabelinho aqui, ó. Só o rabinho. Aí uns coloria, pintava, né? Então, assim, de tempos em tempos vai se mudando o ciclo. E a moda, ela tem o poder de influenciar várias pessoas. Hoje é dia 20 de fevereiro de 2022, amém? Hoje, quem aqui não tem um cartão de crédito? O varão não tem? Todo mundo aqui tem cartão de crédito? Me ajuda aí, gente, pelo amor de Deus. Ajuda, aleluia, ajuda o pastor a pregar. O cartão de crédito, irmãos, ele pode ser bênção ou ele pode ser maldição na sua vida. Amém? Como que ele pode ser bênção? Quando você compra e paga a fatura inteira. Não fatia não, pelo amor de Deus. Não fatia não. Aquele lá que você comprou 800 e vem lá para ti, R$52. Deus usou agora o cartão. Não, Deus não está usando não, viu? No outro mês tu vai sangrar. E aí, irmãos, pensa só comigo aqui, ó. O camarada está duro, duro de marré, marré, marré. Aí recebe um convite para ir para onde? Aqui em São Paulo, o que mais tem aqui em São Paulo, que funciona das 8 das 10 da manhã até as 22 horas? O que que é, irmãos? Lá eu estou rodeado por 4. O quê? Não, maior, maior, que vai a família, tem bastante loja. Shopping, irmãos. É delícia ou não é delícia ir no shopping? Minha mulher odeia. Minha mulher não é desse mundo não, irmãos. Eu adoro ver vitrine, irmãos. Lá perto de mim tem o Shopping Tamboré, Shopping Guatemi Alphaville, tem o Parque Shopping Barueri, tem o Alfa Shopping. Ó, já são 4. E tem o da minha amada cidade de Carapicuíba. Aquela lá é benção, que é do meio do gueto, aquele shopping. Aquele shopping é do gueto, irmãos. 5 shopping, irmãos. E aí, às vezes, você vai no shopping, você vai lá tomar uma casquinha. E aí, irmãos, você olha uma coisa lá. Os homens vão olhar o quê? Ajuda aí, homens. Ó, o irmão está com um negocinho no pé ali. Isso aqui, marca isso aí, varão. É Puma lá, ó, tá vendo? Meu filho vai, às vezes a gente vai no shopping, irmãos. Ele vai em umas lojas lá de tênis. Aí é os tênis baratinho, R$1.000, R$1.500. Ô pai, compra pra mim. Eu falei, no dia que tu trabalhar e comprar, tu me convida pra mim comprar, compra um pra mim também. E aí, irmãos, quando você não tem dinheiro, você tem o quê? O cartão. O cartão de crédito. E aí você vai lá, porque o seu amigo está usando, alguém do seu familiar está usando, o seu vizinho está usando. Você se sente tentado a fazer o quê? A comprar. Aí você vai lá e fala assim, aquela frase mágica, parcela. Parcela. Quando você menos vê, você já comprou. Eu vou falar da minha casa, que eu não conheço a casa de vocês. Mas tem um guarda-roupa lá em casa que tem roupa que pessoas nem usam. Mas comprou. E comprou por quê? Vamos tirar a máscara aqui. Porque às vezes você vai na loja, minha esposa tem uma grande dificuldade de falar não. E se ela for na loja, a roupa for mais ou menos, se for feia, ela compra. Se a vendedora for muito boa, ela compra. Eu não sei se por dó ou se por graça, mas ela compra. Ela não vai usar, mas ela compra. E aí, às vezes, quando eu entro numa loja, irmãos, eu olho assim, eu,
eu vou comprar. Tinha uma camisa que eu era apaixonado por ela, até saber o preço dela, Dudalina. Aí abri uma lá perto de mim, fui lá ver, falei, não, eu vou comprar. Eu vi uma roxa, falei, vou comprar. Eu vi um pastor usando uma dela, eu acho que aquela lá, se não for fake, amém. Irmão, cheguei lá, R$580 numa camisa. Mas o que estava no bolso? O que estava no bolso, na carteira? O cartão. O cartão de crédito. Fui tentado, irmãos. Mas aí eu lembrei do que eu tinha que pagar em casa. Lembrei da mulher que eu tinha. Se eu comprar essa camisa, vai dar B.O. Vai dar ruim, mesmo que eu parcele em 10 de 50. Então nós somos permeados, irmão, de informação. Bombardeados, bombardeados. Você está lá no seu sofazão, lá assistindo uma televisão, assistindo uma programação. Daqui a pouco dá uma pausa na programação e vem o quê? Vem o comercial. E aí eu não entendia, irmãos, quando eu tinha um pouco menos de idade, eu não entendia como que a televisão ganhava tanto dinheiro. Mas elas ganham dinheiro no comercial. Eu falava, mas eu não pago a televisão. Mas aí você compra a camiseta que você viu na televisão, você compra a calça da moda, você compra o tênis da moda, você compra o relógio da moda. Quando você vai ver, você está financiando tudo isso. Mas quando você faz isso com consciência, é bênção. Quando você faz isso compulsoriamente, se torna maldição na sua vida. Então a mídia, ela tem o poder, a indução ao consumismo. E esse consumismo, ele quer em relação ao quê, irmãos? A propaganda, ela vem colocar para mim, para você, que uma cultura de imagem e de posses de bem, que se eu tenho, eu sou alguém. Entre o ser e o ter. Quer ver exemplos disso? A galera mais jovem, a galerinha lá, eu tenho uma adolescente de 17 anos, todo mundo ama isso aqui, ó. Tá gravando ali, né? É um celular que tem uma laranja. Não vou dar igual para os caras, não, os caras não vão patrocinar um vídeo. Todo mundo quer, irmãos. Minha filha arrumou um serviço na DHL, começou a trabalhar de menor aprendiz. Eu tinha dado para ela um China para ela, zerado, 128 GB. O negócio desliga até a lua se brincar, o celular. Ela começou a trabalhar, falou, pai, eu quero comprar esse celular. E eu falei, por que que você quer comprar esse celular? Porque, irmãos, outrora, ela ia de casa para a escola, de escola para casa. Alguns réis mortais tinham esse celular lá, no ciclo de amizade dela. Mas quando um tem e outro não tem, quando dois tem no grupo de 10, tudo bem, né? Mas quando você está no grupo de 5 e só você não tem, essa galerinha pira o cabeção, elas querem dar igual. E aí o que que ela fez? Eu falei, o combinado é o seguinte, você quer? Quer, vamos lá na loja, R$4.500. Eu falei, mulher, vai orar, não dá não, agora não, não dá não, você só tem 17 anos, você não precisa disso, você vai ser o quê? Influenciadora, você vai ser mix digital, que você vai ganhar muito dinheiro com isso aí? Não, mas você só quer para tirar foto e postar lá no espelho que está com o bichinho lá da maçã. E aí, irmãos, o que aconteceu? Ela não tinha o dinheiro, mas tinha o cartão do pai ou da mãe. E aí eu falei para ela, o combinado é o seguinte, você quer consumir esse produto? Você não precisa, mas você quer. Aí eu expliquei para ela, você vai dedicar o seu tempo durante 10 meses para adquirir uma coisa, que se você sair na esquina e você vacilar, o camarada te leva embora e vende do outro lado da rua por R$50. Sim ou não? É isso que acontece ou não é? É, irmãos. Porque se você bloquear, não dá para fazer nada, mas aí eles vendem, tacam fogo, usam as peças, mas você perdeu. Você perdeu o bem. E aí, irmãos, o que aconteceu? Primeiro mês, passou ileso. Entrou, começou a trabalhar. Aí, no ciclo de amizade lá do emprego, começou a ver.
ia de tênis, de calça, de camiseta. E aí tá trabalhando no escritório, todo mundo de saltinho, todo mundo de terninho, todo mundo com o cabelo de lado. Pô, não posso trabalhar desculhambado aqui. E aí começou o quê? Foi atacar o guarda-roupa da mãe. As roupas que outrora não servia, agora já era, ó, foi usurpada. Aí começou a usar todas as roupas sociais da minha esposa. Inclusive aquelas sapatilhas que eu falei no começo aqui. Ela começou a usar. Então, irmãos, o nosso meio onde nós estamos andando, se nós não vigiarmos, nós começamos a andar igual. Eu sempre falo para os meus filhos, vocês têm que ser a voz e não o eco. O que é a voz e o que é o eco? A voz, irmãos, é o que dá o comando. A voz é o que dá o comando. Eu vou falar santo e vocês repetem santo, amém? Santo. Ó, aqui o pastor vai falar santo, o do meio vai falar santo e os dois lá no último vai falar santo. Amém? Santo. Esse é o eco que chegou lá no fundo. Quem que foi a voz? Da onde saiu a voz? Aqui do altar. Quando você é o eco, você faz aquilo que estão falando. A mídia tem esse poder, a propaganda tem esse poder de te levar a um consumismo compulsório sem você menos perceber. Quem aqui já foi para a praia, irmãos? Praia é bênção, amém? Você está lá, glória a Deus, de férias ou um final de semana que você pode, vai com a tua família, mas presta só atenção. Alguém já percebeu ou já sentiu essa sensação que você chega num determinado ponto quando você entra no mar e você crava seus pés ali e de repente parece que você está fazendo assim, ó. Ele vai te levando sem você menos perceber. Você está aqui numa direção e ele vai te levando aqui, ele vai te levando aqui, vai te levando aqui e você vai indo assim, ó. E quando você menos espera, você, poxa, mas tinha uma barraca aqui central, eu já estou, era verde e amarela, agora tem uma aqui preta e azul. Perdi a minha referência. Assim, irmãos, assim é a mídia conosco. Você tem que ter para você ser alguém. Ela nos leva a uma condição de escravo submisso às vontades alheias. Às vontades alheias. O homem mais maduro aí, né? A gente que dirige, que tem carro, todo mundo tem um carro dos sonhos. Todo mundo tem o carro dos sonhos. Talvez tem pessoas, eu conheço amigos meus pessoais que trabalham afinco para ter uma determinada marca de um carro. Eles não se importam em tempo, em esforço, em negar o convívio com a família, mas eles querem ter aquele bem. E parece que quando chega ali para ter aquele bem, parece que perde o brilho. Parece que não valeu tudo aquilo, toda a pena aquele esforço. Então, se você não vigiar, você vai ser levado a um patamar onde que a propaganda ela te leva a você ter esforços para você ter uma coisa que pode ser positiva ou que pode ser negativa para a sua vida. No meu trabalho, eu tenho um grupo de pessoas lá que estão, todos estão quebrados nos relacionamentos matrimoniais. Eu trabalho numa empresa que, infelizmente, a infidelidade é o que reina naquele lugar. E aí, falando com alguns ali, sobre casamento, sobre relacionamento com os filhos, e muitos não querem ouvir isso. Eles não querem ouvir. Por quê? Porque a sua necessidade está sendo suprida de outra forma. E essa mesma propaganda, essa mesma mídia, nos leva a um consumismo, irmãos. E por que que ela nos leva a esse consumismo? Porque se você compra uma coisa, porque você tem uma necessidade, sim ou não? Quando é que você procura comida lá no fogão? Quando você tem? Quando você tem fome. A necessidade é a falta de algo.
E todo o organismo precisa desse equilíbrio fisiológico, social e humano. O que é o fisiológico? São as funções orgânicas. O que nós precisamos? O que nós precisamos fisiológico é comer, dormir e fazer exercício. Não é isso, não? Fazer exercício, não. Se o teu corpo está são, irmãos, está tudo bem. Agora, se você veio para a igreja hoje, você está bem. Agora, imagina se você está com uma perna quebrada, se você está com uma dor abdominal, se você está com uma dor no intestino, você não vem. Você não vem. Tem gente que se chover nem vem. Não é? Você não. Se fazer frio, misericórdia. A Bíblia fala, ai daquele se o Senhor voltar no frio. E o social, irmãos? O social é o quê? São os nossos relacionamentos. Deus criou o homem para ter relacionamento. Gênesis lá fala que o Senhor criou os céus e a terra, todos os animais, todos os bichos, todas as árvores frutíferas, quer seja ela frutífera ou não, e criou Adão do pó da terra, sim ou não? E aí Jesus olha para Adão lá e fala assim, não é bom que o homem seja só. Então assim, por que o Senhor Jesus fala que nós temos que andar em dois? Porque se um cair, o outro levanta. Se você que está na fé e você anda com outro crente mais tocha que você, você, irmãos, é menos tentado a pecar. Por quê? Porque se eu estou andando com o pastor Adércio e eu estou ali, né, meio para cá, meio para lá, mas eu estou com um homem de Deus, eu vou falar, poxa vida, eu não posso vacilar porque eu estou aqui com o pastor, né? Estou com um homem de Deus. Mas se eu estou sozinho, sem, não tenho nada, sem lenço, sem documento, eu vou fazer o que bem entender na minha telha. Então, por isso que o Senhor falou que nós temos que ter relacionamentos. Nós temos que ter contato uns com os outros. Irmãos, o culto em casa, lá, online, é bom? Você está lá no conforto do seu lar, só aqui, ó, pá, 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 é bom? É bom, irmãos. Sabe para quem é bom? Para quem está na cadeia, para quem está no leito de uma UTI, quem está no hospital, é bom. Mas você que é saudável e você pode vir até o templo, você tem que ter comunhão com os santos, você tem que participar das orações, você tem que participar que eu interagi um com o outro, em nome de Jesus. Amém? E humano, irmãos? O que é esse humano? Fisiológico, social e humano. Essas necessidades das nossas vidas. O humano, irmãos, é o propósito da sua natureza. Deus te criou para você glorificar e exaltar o nome dEle. Você é o ápice da criação de Deus. Nós somos imagem e semelhança do Senhor. Imagem e semelhança do Senhor. E muitos de nós estamos sendo tão consumistas com tantas coisas que estamos deixando de adorar e glorificar o Senhor, mesmo sendo crente, lavado e remido no sangue de Cristo. Consumir com moderação. O que é que você tem consumido que tem te tirado da presença de Deus? Uma das coisas mais caras que nós temos hoje, irmão, sabe o que que é? É o tempo. Vai ver quanto que é um tempo num programa de televisão. Vai ver como é, qual é caro o tempo num programa de rádio. O tempo, ele é caro. E tem muita gente desperdiçando o seu tempo com coisas banais, com coisas que não glorificam a Deus. Precisamos entender que a insatisfação gera infelicidade. E muitos de nós estamos gratos ao Senhor. Olha só que sentimento. Nós somos gratos ao Senhor, porém insatisfeitos com muitas coisas que nós não temos. Nós somos, vou falar da minha casa novamente, nós somos gratos ao Senhor por tudo aquilo que nós temos em casa. Mas nós temos um sofá lá, irmãos, que está na hora de ele ser expulso de casa. É o sofá que só Jeová está na casa.
Já tentamos de tudo, irmão, mas agora ele está na hora dele partir. Tem que dar o habeas corpus para ele. E hoje, irmãos, os cuidados, as riquezas, os prazeres, sabe? O luxo excessivo, aquelas feras luxuosas, aquelas comidas caras, aqueles restaurantes caros, aquelas roupas de grife, aqueles carros de altas performances, aquelas mansões, irmãos. Tudo isso vai ficar aqui. Não que não seja bom, não estou fazendo voto de pobreza aqui não, amém? Isso é bom desde que isso não te tire da presença de Deus. Desde que isso não te tire o sono. Ah, Senhor, eu vou comprar aquela casa, 480 mil, vou parcelar até morrer, Senhor. E um dado dia você perde o emprego, você não consegue passar, pagar a parcela da casa. O que vai acontecer? Você vai pirar o cabeção, meu irmão. Minha avó já dizia, nós temos que dar um passo de cada vez. Tem que dar o passo conforme a nossa perna. E hoje nós somos gerado nesse mix, irmãos, de facilidades. Você está com fome, você passa numa avenida, hoje o que mais tem é o quê, irmãos? Hamburgueria. E olha como que é o poder da propaganda. Eu vou te falar aqui, você vai me falar o que significa. Uma placa vermelha com M amarelo é o quê? Como que vocês sabem disso? A pastora adora a batata de lá. Já estou vendo que já tem um indireto aí, vocês viram, né? E esses prazeres da vida acabam abortando o nosso propósito em Deus. Quando você tem uma dívida muito alta na tua casa, você fica inquieto. Sim ou não? Isso só acontece em Carapicuíba, aqui na Vila de Aguara não acontece. Eu me lembro certa vez que eu fui comprar um carro e eu trabalhava numa empresa e eu falei, Deus, todos os cálculos, tudo certinho, é o carro dos meus sonhos, eu vou comprar. Compra, não compra, comprei, irmãos. Depois de um ano, fiz em 48 vezes. A minha esposa falava assim, eu posso ser mandado embora a qualquer hora da minha empresa, mas você, jamais. E aí mudou-se o ciclo na minha empresa. O meu gestor foi para uma outra empresa, a empresa onde eu trabalhava ia para Minas Gerais, e eu falei, se ela for, eu vou junto, filho. Fui lá um ano antes dela mudar, levei a galera, chegou lá, meus filhos passaram muito mal, muito mal, muito mal. A minha madrinha de casamento mora lá em Minas, e eu falei, vou fazer uma ponte lá, da casa da minha madrinha até onde a fábrica ia se instalar, onde a gente ia trabalhar, era 2 horas. Eu falei, eu vou para lá, vou ficar 15 dias lá, e aí vamos ver que se a galera se adaptar, porque os paulistas, para comer a comida dos mineiros, misericórdia, aquela comida é forte. Não tão forte como a da Bahia. Olha, ali tem um importado ali, ó. Você é baiano, né, irmão? É paulista, mas tem um pezinho lá, né? E aí, irmão, o que aconteceu? Meus filhos tomaram o leite lá, puro, aí já viu, né? Desandou tudo. Né? O calor, 5:30 da manhã, irmãos. Tinha que levantar, não dava para ficar deitado na cama. Falei, misericórdia. Aí a pastora já falou, ó, pode abortar essa missão. Pode abortar essa missão. Então, o que aconteceu? Cheguei no meu chefe, falei, chefe, eu não vou. Como você não vai? Você vai. Falei, não vou. Não tem como ir. Quando eu falei isso, irmão, a porta fechou. Pum, fui mandado embora. Eu tinha mais 36 prestações para pagar. Falei, e agora, José? E agora? Irmãos, quando você está no patamar e você sobe, é bom demais, sim ou não? É bom, irmãos. Mas quando você desce, dói. Quando você come o McDonald's, depois você tem que descer para o cachorro-quente lá de Osasco. Alguém aqui já comeu o cachorro-quente de Osasco? Ó, os irmãos levantou com fé ali, ó, falaram lá, ó, com fé.
Só tem que tomar cuidado com os pombos, porque os pombos lá é terrível. Os caras levam só a salsicha sem você ver, meu. E aí, irmãos, fazendo esse comparativo tão simples, dói na alma. Mas se você fez o compromisso, você tem que honrar, amém? Você tem que honrar. E aí eu falei, agora já era, filho, perdi, o tempo se foi, vou ter que, né, me virar nos 30 para bancar esse negócio aqui. Só que chegou um momento, irmãos, que eu falei assim, ou eu fico andando aqui pagando de gatão com esse carrão todo, que uma coisa é você chegar de fusquinha, eu vou dar um exemplo, outra coisa é você chegar de Corolla. Quando eu comprei esse carro, irmãos, eu tinha feito 20, eu tenho um Gol, 2003, eu tinha feito 18 anos de casado, eu levei a minha esposa no restaurante lá em Osasco para a gente comemorar o nosso aniversário de casamento, uma churrascaria. Aí o manobrista chegou assim, olhou para o meu carro, olhou para o áudio que estava chegando, aí eu falei, bom, vou deixar aqui, já vou entrar, né? Ele falou, não, moço, põe lá atrás, ó, debaixo daquela árvore lá, ó. Põe lá debaixo da árvore. Aí o pessoal que estava no áudio, A4, tudo bonitão, já veio dois abrindo as portas, os caras do lado, eu falei, então quer dizer que é assim, né? É assim ou não é assim, igreja? É, irmãos, é desse jeito, é assim que o mundo faz. É assim que a sociedade faz conosco, quando você não tem posses, quando você não tem bem. E aí o que acontece? Passou-se 2 anos, irmãos. E aí eu cheguei, o carro, a cor do carro era azul da cor do mar, irmãos, coisa mais linda. Eu falei, vou testar hoje, cheguei lá, coloquei o bichão lá, parecia o Bolsonaro, irmãos, abrindo as portas, todo mundo pegando na mão da minha esposa, na mão da minha filha. Falei, não pega na minha mão não, peraí. Pode deixar, senhor Hélio, já colocou o plastiquinho lá no volante, no câmbio. Eu falei, nossa, como mudou, hein? Aí meu filho falou, lembra, pai, quando a gente veio aqui com o Gol? Eu falei, mandou colocar lá naquela árvore, a árvore ainda está lá até hoje. Ó. Aí eu falei para o cara, falou, ó, não põe debaixo da árvore não, hein? Senão você vai ter que lavar o carro, hein? Assim é conosco, irmão, todos os dias. Assim é a sociedade. Se você tem, você era alguém. Se você não tem, você não é ninguém. Assim é essa mídia consumista. Se você não viaja nas suas férias para Disney, lá para o Canadá, você não tirou férias. Você não tirou férias. Tivemos um episódio aqui recentemente. Muitas pessoas foram lá para os Emirados Árabes ver um evento que teve lá. Muitos irmãos venderam tudo e mais um pouco para ir lá ter uns 90 minutos de prazer, pensando que ia ter uma glória. Não teve a glória. Agora imagina você vender tudo que você tem aqui no seu país para viver um evento que está todo mundo todo mundo querendo estar lá naquele evento. E aí não, você não ia ganhar absolutamente nada. E aí conta-se a historinha do Chave. Volta o cão arrependido, com seu osso ruído. E aí o que adiantou? Tem uma pessoa lá do nosso trabalho que ele vendeu o apartamento. Tem cabimento isso? Você vendeu o seu apartamento para você viver um momento e esse momento não acontecer? Esse é o consumismo compulsório. Esse é o consumismo que essa massa quer nos arrastar. E hoje nós, como cristãos, nós somos ridicularizados lá fora. Se você é santo, se você é separado, se você glorifica a Deus, você é ridicularizado nas rodas dos seus amigos que não conhecem Jesus. Você está lá conversando com seus amigos, deu o horário do culto, você, gente, tchau, estou indo ali, vou para o culto. Você vai para o culto? Que negócio é esse para o culto? Mas se você tem um encontro com Cristo e você tem um compromisso com o altar, irmãos, você abandona tudo para servir ao Senhor. E eu quero te dar 5 dicas para nós fecharmos aqui sobre essa temática da educação cristã. Para não ceder aos apelos dessa mídia para o consumo, é preciso aprender a contentar-se
com o que você tem. O exemplo disso é um camarada chamado Apóstolo Paulo. O Apóstolo Paulo, irmão, é um pastor tremendo, tremendo. Ele nos ensina na prática, na íntegra, o que é seguir a Cristo. Em Filipenses 4:13 diz assim, ó: não estou dizendo isso porque estejais necessitado, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação, seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou tendo necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Quando você entende isso, que a se contentar com o que você tem, nada que está lá fora, no exterior, irmãos, te tira da presença de Deus. Não é porque você não tem um iPhone da atualidade que vai te tirar da presença de Deus. Não é porque você não está calçado no tênis de 25 mil reais que você vai estar fora do padrão de Deus. Não, não é isso. Não deixa essa mídia, não deixa esse consumismo tirar você da presença de Deus. Porque o Senhor está falando aqui em Mateus 25, que nós temos que buscar o quê? Em primeiro lugar, o quê, igreja? O reino de Deus e a sua justiça. Passamos por um período aí, estamos passando ainda, 2019, 2020, 2021, 2022, do quê? Se você não tiver fé de sair por aquela porta, a praga está circulando pelo mundo. Na nossa igreja perdemos muitas pessoas. Muitas pessoas. Mas aqueles que ficaram têm que continuar o legado de Jesus. Tem que continuar o legado de Jesus. Eu não sei como que foi na sua família. Na minha família perdemos a minha sogra. A minha sogra foi para a glória. E aí agora vou parar? Vou desanimar? Não, irmãos. Nós não cantamos. Tem um hino aí que nós cantamos, que o irmão que fez esse hino teve que cantar esse hino sangrando. Sangrando, porque a mãe dele estava no culto, estava na oração, e veio um endemoniado e tirou a vida dela, que é o nosso irmão, o pastor Delino Massal. E nós cantamos: se Deus fizer, ajuda. Ele é Deus. Você tem que cantar esse louvor com integridade de coração. Você tem que louvar ao Senhor com integridade de coração. Jesus foi para a cruz por amor a mim, por amor a você. Ele prometeu suprir todas as nossas necessidades, não os nossos luxos, irmãos, não os nossos luxos. E quando eu me vi com aquele carro, sem trabalho, irmãos, pagando no glamour todo, onde eu ia as pessoas abriam as portas. Certa feita nós fomos para a praia, um rapaz falou assim: nossa, eu tive um desse aí, esse, quer vender? Se quiser, já faço a transferência. Não tinha Pix ainda, mas se tivesse, já ia falar: me dá o número aí, vou fazer o Pix agora, você vai voltar para São Paulo de ônibus. E eu falei: Deus, não dá para mim ficar com esse negócio aqui. E aí eu falei: vou para a minha realidade, eu vou para aquilo que o apóstolo Paulo fala. Eu sei ter fartura, eu sei ter necessidade. Se hoje eu tenho que andar de ônibus, glória a Deus, que eu ainda tenho perna para andar. E aqueles que estão parados lá no hospital? Se eu tenho um outro carro mais inferior para andar, glória a Deus, e aquele que não tem. Se eu tenho uma casa, se você paga aluguel, você tem uma casa, glória a Deus, irmãos, porque você tem condição. Se você tem condição hoje de comer um determinado tipo de arroz na sua casa, outrora você comprava um melhor, hoje você tem um mais inferior, dê glória a Deus, porque tem gente agora nesse momento que está comendo barro com sal para encher a barriga, porque não tem o que comer.
valorize o pequeno para Deus te pôr no grande. Amém? Valorize o pequeno para Deus te pôr no grande. Segundo lugar, irmão, acreditar na providência de Deus. Acreditar que Deus é aquele que supre. Mateus 7 diz assim, de 7 a 11, peçam e lhes será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta lhes será aberta, pois todo aquele que pede, recebe, o que busca, encontra, aquele que bate na porta, se abre. Qual de vós, se seu filho lhe pedir pão, você lhe dará uma pedra, ou se pedir um peixe, lhe dará uma cobra numa bandeja de prata? Se vocês, apesar de serem maus, sabem dar boas dádivas aos seus filhos, quanto mais ao Deus que está nos céus, dará a vocês coisas boas quando você pedir. Filipenses 4, de 9 diz assim: o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá em glória todas as nossas necessidades. Não se preocupe com o dia de amanhã. Estamos no mundo, irmãos, que todo mundo quer saber 6 números para mudar a história da sua vida. Existem pessoas gananciosas, querem só 6 números. Eles têm um pensamento de que vai mudar a minha vida, vai mudar a minha história. Mas eu digo a vocês, isso é ilusão. Quem muda a história, quem muda a vida é Jesus. É Jesus. O povo que está lá fora, eles querem saber o que vai acontecer amanhã. Eles querem saber o místico. Eles vêm para o pastor, vêm para a igreja e falam: pastor, ora por mim, para Deus revelar o que ele vai fazer na minha vida, o que ele vai, sabe, daqui a 10 anos, como eu vou estar. Agora imagina só, irmãos, o nosso irmãozinho chamado José teve um sonho onde a lua e o sol e 11 fechos se curvavam até ele. Deus deu esse sonho para ele. Ele contou para o seu pai, contou para a sua família. E a partir desse sonho, ele viveu algo sobrenatural, desprezível, até chegar na estatura de varão perfeito. Agora imagina só. Se você soubesse aonde você vai estar daqui a 10 anos, o que você faria da sua vida? Nosso amado irmão aqui chamado Salomão, que o pastor ministrou aqui no início, Deus vem falar com ele, irmãos. E se Deus hoje chegasse em você e falasse assim para você: como que é teu nome, irmã? Laura. O que é que você quer que eu faça na sua vida? O que será que a Laura ia responder para Deus? Qual será a necessidade da Laura? Se Deus chegasse hoje para aqui, DB de Araguá, o que é que vocês querem que eu faça? Se Deus chegasse para o ministério hoje, irmãos, o que é que ela ia pedir? Senhor, eu quero ser mãe. Uma pessoa que não tem uma conexão com o céu, se ela está endividada, os agiotas cobrando, querendo a sua cabeça, ela ia falar: Deus, me socorre, pai, me dá dinheiro aí, põe dinheiro na minha conta, que tem uns camaradas que vão me matar se eu não pagar. Sabe o que o Salomão fez? Senhor, dá-me sabedoria. Se Deus fizesse essa pergunta para minha mãe, eu acho que muitos iam estar mortos. Eu fiz essa pergunta para ela: ah, se Deus me desse esse poder. Eu falei: mãe, mas Deus não vai te dar esse poder. Por isso que Deus não dá. Então, Salomão fez o quê? Ele usou, irmãos, a sabedoria. Falou: Senhor, o Senhor me colocou rei dessa nação. Eu tenho um povo muito numeroso. Dá-me sabedoria. E à medida daquilo que você pede para Deus, Deus, ele testa você.
Se você precisa de paciência, Deus vai te dar situação para você exercer a paciência. Se você precisa de domínio próprio, Deus vai te dar situação para você exercer esse domínio próprio. Se você não tem controle sobre as suas finanças, irmão, se você tem um cartão, se Deus hoje te, se alguém te entregar um cartão com um limite de 10 mil reais e você não sabe usar 1.000, irmãos, corta ele, taca fogo, joga fora, faz qualquer coisa, menos não use. Não use, porque senão o que vai acontecer? Você vai estar nas amarras. Você vai estar nas amarras, amém? Em quarto lugar, vencer a ansiedade. Muitos nesse período de pandemia foram tragados pela ansiedade. Muitos, a gente até brinca aqui, que muitos pais, muitos filhos, muitas mães se encontraram com suas famílias quando tiveram que ficar um período em casa. Né? Muitos maridos descobriram que o banheiro fede, o banheiro fede, que aquele arco lá, se não lavar, misericórdia. Falo isso com propriedade, irmãos, porque a parte da minha casa é o banheiro, eu sou responsável pelo banheiro, eu tenho que lavar o banheiro, está vendo? O pastor também lava banheiro, viu? Está pensando o quê? Não é fácil a vida de pastor não, irmãos. Filipenses 4,6 diz assim: não andeis ansiosos por coisa alguma, mas em todas elas, pela oração e pela súplica, com ações de graça, apresente os seus pedidos a Deus. 1 Pedro 5,7 diz: lance sobre o Senhor toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Em quinto lugar, para encerrar, irmãos, buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Nós, da nossa igreja, estamos nesse flat aqui, irmãos, o ano da restauração. Temos clamado a Deus para restaurar todos os níveis das nossas vidas: adoração, excelência, busca ao Senhor, de estar em intimidade com o Pai, ter compromisso com o Senhor. Se nós entendermos, irmãos, esse quinto princípio, em buscar o Senhor em primeiro lugar, em tudo nas nossas vidas, as demais coisas que você necessita, você será abençoado. Amém? Então aqui, eu não sei como que está a dívida do seu cartão de crédito. Eu não sei como que está o seu limite. Aí você fala assim: não revela não, pastor. Mas eu quero te chamar, irmão, para um desafio. Vamos zerar esse cartão, irmãos. Vamos zerar essa dívida. Se você tem alguma dívida que está tirando o teu sono, que está tirando, sabe, a sua paciência, a sua paz, irmãos, vamos clamar ao Senhor para que Deus nos dê sabedoria para que a gente possa pagar uma por uma, parcela por parcela, e não cair mais nessa armadilha. Quando você for no shopping, irmãos, ora a Deus, fala: Senhor, eu vou lá com a minha família, mas não deixa eu levar nada daquilo que eu não necessite, nada daquilo que eu não precise. Se você porventura tem lá no seu guarda-roupa algum utensílio, alguma peça, algum tênis, qualquer coisa, irmão, na sua casa que você não use, não vende não, irmão. Semeia na vida de quem não tem. Semeia na vida de quem não tem. Essa semana tem uns 15 dias que eu fiz foi um furacão no meu guarda-roupa, irmãos. Eu semeei, acho que foi mais ou menos entre camisetas e camisas, eu semeei, acho que foi umas 20. E aí hoje eu fui no meu guarda-roupa, olhei, abri lá, ele fez assim para mim. Falei: meu Deus, eu tenho que semear mais. E à medida que você semeia, Deus te dá. À medida que você semeia, que você entrega, Deus te dá. Deus, ele devolve para você. Amém? Eu gostaria de te convidar a ficar em pé em nome de Jesus. E agradecer ao Senhor pela paciência que você teve com esse pastor aqui. E eu concluo aqui a minha fala, irmãos, com a seguinte frase: que nessa noite nós entendemos que todos os dias nós somos convidados, nós somos cercados pelas paixões desse mundo, e ela nos convida a entrar nesse mundo de consumismo e
deixar a nossa vida ser consumida por coisas fúteis, coisas que não glorificam a Deus. Mas hoje eu quero decidir com você que nós vamos romper com isso, amém? Nós vamos romper para não ser mais influenciado por essa mídia imediatista, não ser mais influenciado pelo poder dessas propagandas que nos levam, irmãos, a fazer coisas que nós não queremos fazer. Mas hoje eu quero te convidar você a orar ao Senhor e pedir para Deus sabedoria para você conduzir a sua vida em Cristo Jesus. Feche os teus olhos por um instante em nome de Jesus. Ah, meu Deus Todo-Poderoso. Eis aqui a tua igreja, Pai, a IDB do Jaraguá, Senhor. Pai, sonda cada coração aqui essa noite. Sonda cada lar aqui representado. Meu Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo. Pai querido, o Senhor conhece a necessidade de cada pai de família, de cada mãe, de cada filho. O Senhor é aquele Espírito Santo que tem o poder de convencer o homem e a mulher da sua condição humana. Meu Pai, no nome de Jesus Cristo, abençoa o teu povo, Senhor. Abençoa, Senhor, o seu celeiro. Abençoa a sua vida econômica. Abençoa a sua vida espiritual. Abençoa os seus relacionamentos. Meu Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo, que essa temática, Senhor, de educação cristã, eles possam levar, Senhor, no seu coração, que eles precisam, Senhor, administrar melhor, Senhor, os seus recursos, Pai, no nome de Jesus, dá sabedoria aos teus filhos, Senhor, para que eles não sejam roubados, Senhor, no nome do Senhor Jesus Cristo. Meu Deus, eu peço a ti, Senhor, abençoa essa igreja, abençoa os pastores, abençoa os obreiros, abençoa a membresia, Senhor, abençoa os visitantes, Pai querido, que o Senhor possa fazer deles, Senhor, como areia do mar, Senhor, que o Senhor possa trazer do leste, do oeste, do norte, do sul, pessoas que vão vir aqui, Senhor, única e exclusivamente, Senhor, para glorificar e exaltar o teu santo nome. Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, eu abençoo essas famílias, Senhor, e profetizo, Pai, que elas tenham uma semana, Senhor, de resposta, que o Senhor venha trazer resposta para aquele que está clamando, que o Senhor venha trazer resposta para aqueles que estão pedindo. Meu Deus, a tua palavra foi declarada aqui, Senhor, se nós pedimos, nós vamos receber da tua parte. Ah, meu Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo, crava na tábua do nosso coração essa palavra, Pai, de Mateus 6:33, que nós temos que buscar em primeiro lugar o teu reino, o teu reino, o teu reino e a tua justiça, Senhor, e as demais coisas nos serão acrescentadas. Deus Todo-Poderoso, te louvamos, Senhor, te bendizemos, Pai, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado. Obrigado pelo livramento que o Senhor tem dado a cada um. Pai, blinda os seus pulmões, blinda o seu corpo, Senhor, que nenhuma praga chegue à tenda, à casa dos teus filhos. Aspede sobre eles, Senhor, o sangue vertido na cruz do Calvário. Guarda a nossa saúde, Senhor, guarda a saúde dos nossos filhos na escola, guarda a saúde dos nossos filhos na van, no ônibus, aonde quer que nós formos, Senhor, que nós possamos ser blindados pelo teu Espírito Santo. Deus Todo-Poderoso, encharque essa igreja, Senhor, com o teu Santo Espírito, e que eles possam sair daqui hoje, Senhor, triunfantes em ti, Senhor, para viver mais uma semana, Senhor, abençoada no nome do Senhor Jesus Cristo. Essa é a minha oração, Senhor, no nome do Pai, do Filho e do teu Espírito Santo de Deus. Amém, igreja. Aquele que crê, aplaude ao Senhor e glorifique o nome de Jesus. Pastor Adécio, Deus abençoe. Aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Obrigado, pastor. Glória a Deus. Glória a Deus, irmãos. É isso aí, gente.
Nós já estamos encerrando. Eu quero agradecer a todos que vieram, ficaram aqui até o final. Que Deus possa abençoar essa semana. Que você tenha uma semana incrível na presença de Deus. Quarta-feira tem a nossa continuação da série de ministrações Next Level. Quem estará ministrando aqui é o irmão Fabiano. Então venha participar. Quarta-feira, às 20 horas, Deus tem uma palavra ao seu coração. Em nome do Senhor Jesus Cristo, sexta-feira nós vamos ter aqui na nossa igreja o Sandlight. Nós vamos ter um momento de oração e de louvor, irmão, um momento de orar e de louvar ao Senhor. Então venha buscar a presença de Deus na próxima sexta-feira. Nós estaremos aqui reunidos nesse propósito, nessa finalidade, para a glória do nome do Senhor Jesus Cristo. Amanhã à noite tem mais um episódio do Memórias Pod. Está incrível, irmãos, então acesse o canal do YouTube, acesse as plataformas digitais de podcast, que está disponível lá no Memórias Pod. Está incrível o que Deus tem feito. No próximo domingo continua a nossa educação cristã, amém? Pai, obrigado por essa noite. Pai, leva-nos em segurança em Tua presença, guardando e livrando de todo o mal, Senhor, e trazendo para nós uma semana incrível, uma semana do sobrenatural do Senhor, uma semana produtiva, Senhor, em Tua presença, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Faça milagres, né, durante essa semana, Pai, que os irmãos venham se alegrar em Ti, meu Deus, pelo Teu agir, pelo Teu mover, Senhor, e que essa palavra que foi ministrada aqui hoje, Pai, não fique só aqui, mas que nós possamos, Senhor, nos alimentar durante a semana dela, que nós possamos refletir, Senhor, em tudo aquilo que foi mencionado nessa noite, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, nós Te louvamos e Te agradecemos, Pai, amém e amém. Que o amor de Deus Pai, a graça de Deus Filho, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus, guarde os corações na presença de Cristo. Amém, irmãos? Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus. Operando Deus, quem impedirá? Glória a Deus. Salva de palmas, Senhor. Aleluia.